Boa tarde, meus amigos. Então, eu tô aqui no Clube Sonho Verde, né? Como vocês podem ver, ó, é um ambiente que dá para tirar um lazer. Eu já conversei com o proprietário aqui, ó, tá um pouco meio caminho andado. Tem a área de pesca aqui, ó, né? Que a pessoa que vir no evento, ela vai ter o prazer de desfrutar desse ambiente aqui, ó, certo? Aí começar umas 2 horas da tarde e vai até às 5, entendeu? Ou se quiser chegar mais cedo, pode chegar mais cedo. Vai ter um nome cadastrado lá e a pessoa vai receber uma pulseirinha com as indicações dela e vai poder desfrutar desse parque aqui, ó, tá vendo? Ó, esse evento eu vou promover ele. Ainda, aí eu vou passar os detalhes, as descrições desse evento no meu canal. O que que acontece? Aí vocês vão pegar as pessoas que quiser vir passear aqui e passar o dia aqui comigo, fazendo uma live ao vivo, né? A gente vamos fazer uma área aqui que a gente vai fazer churrasco, ó, né? Vamos fazer um churrasquinho. Quem quiser tomar cerveja aqui tem restaurante, aí as coisas, bebida, comida. Ó, só o churrasco vai ser promovido pela gente também. E eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar as descrições, tudinho no canal, a data que vai ser ocorrido esse evento. A pessoa vai ter direito a desfrutar desse lazer. Tem a, ó, tá vendo? Tem vários lugarzinhos ali, ó, que eu vou mostrar para vocês. Que tem área de churrasqueira. Opa, tudo. Então, nesse evento vai acontecer o quê? As pessoas que conseguirem adquirir mais estrela do canal, eu vou utilizar esse dinheiro que eu vou arrecadar com essas estrelas e, ó, tem área de parquinho e vou comprar as coisas e vou alugar um ambiente. E vou sortear 50 pessoas. Dessas pessoas aí eu vou selecionar 50. Opa! Vendo? Vou selecionar 50 pessoas para poder vir aqui e passar o dia aqui, ó. No caso, a pessoa tem que ser morar mais próxima, né? Para poder ter o prazer de desfrutar. Vendo? Aqui é o salão de festa. Vendo, aqui é o salão de festa, que no caso, se tiver como, a gente vai alugar o salão de festa para fazer um ambiente também. Vendo? Aqui é o nome do local. É. Aqui, a pessoa que vir vai ter o direito também de entrar na piscina, né? Vai ter o direito de entrar na piscina. Essa aqui é a piscina. Vendo? Aqui é o ambiente da piscina. Lá dentro tem uma piscina maior, uma piscina olímpica. Só que ela vai ter as pessoas que vêm, vai ser 50 pessoas que vai ser beneficiada dessa vez. Entendeu? Aí quem sabe de uma outra vez a gente faz com mais pessoas. Nós fecha o pacote aqui com o proprietário, vem e passa o dia todo aqui. E paga um pouco a mais, mas a gente vamos fazer um teste primeiro, né? E se tudo der certo, a gente vai começar a promover esses eventos aqui. Eu já conversei com o proprietário, ele é conhecido meu. Então, ó, nada nada se passar um final de semana ou que seja um sábado ou um domingo num ambiente como esse aqui, ó, você fica tranquilão. E tá aqui dentro de São Paulo mesmo, que é na região de Imbuguaçu, São Paulo. Ó, dá para sentar aqui, ó. Ele falou que no caso aí, ó, tem uns peixinhos ali, ó, tá vendo? Não sei se dá pra ver. Tem um peixinho ali, ó. Dá pra ver não, mas tem um peixinho ali na borda da água ali, já nadando ali. Tá vendo? Ó. Você vai poder desfrutar de tudo isso aqui, ó. Se você quiser chegar 8 horas, 9 horas, 10 horas, é até às 5. Até às 5 horas da tarde. Se quiser passar o dia inteiro todo aqui, eu tô falando que é das 2, né? Que é um horário mais específico, ó.
Aí nós vamos pegar um ambiente como esse, ó, tá vendo que é grande. A gente vamos se interagir entre a gente mesmo, porque vai ter que fazer uma live ao vivo. Vamos colocar música, entendeu? Ó, vamos colocar música. Nós vamos, vou falar com ele para nós pegar esse ambiente aqui, entendeu? Ó, tem duas churrasqueiras. A gente pode colocar a carninha ali, ó, né? Pode trazer filho, o filho junto, né? No caso, o filho, a gente faz um bem bolado e não paga nada. Ó, aí eu quero ver. Agora depende de vocês, ó. A quantia de pessoas que vim, ele cobra por pessoa. A quantia de pessoas que solicitar aí ajudar no custo de alugar o ambiente, eu vou promover. Eu vou escolher as que mais, né? E ao mesmo tempo, ali tem um barzinho ali, ó. Aqui dentro mesmo já tem um barzinho, não precisa trazer nada de casa, bebida nem nada, cerveja, refrigerante. Tá vendo? Aqui a área da. Aqui, ó. Tá vendo? As coisas não tá tão caras, ó. Dá pra. Nem muito caro e nem muito barato. Tá vendo? Tem as cadeiras, mesa, para colocar no local lá onde que a gente vai ficar. Nós aluga aquela parte grande ali, ó, já conversei com ele. Tem outra ali no canto que é mais reservada, com banheiro e tudo, ó. Mas pode escolher. Eu vou escolher, aí eu vou vir um dia antes, vou arrumar o local, vou deixar em ordem, vou colocar as mesas, vou deixar tudo no jeito, para no dia do evento, que as pessoas já chegar. Tem estacionamento aqui dentro, o estacionamento é grande. Cabe bastante carro, quem quiser vir de carro ou quiser vir de ônibus mesmo, entendeu? Aí vai passar o dia aqui, ó. Eu não sei se ele tá permitindo pegar peixe aqui, mas acho que pode sim. Depois eu vou conversar com ele para fazer as descrição tudinho. Aí em cima tá lá, descrição. Você aperta na descrição. Vai aparecer. Antes de você apertar no vídeo, lá vai aparecer a descrição do vídeo. Aí você vê na descrição do vídeo que vai falar tudo, ó. Tá vendo? Aí se você quiser ficar num ambiente reservado, não quiser ficar no meio das pessoas, você pode pegar um lugarzinho desse aqui, ó, pra sua família ficar. Entendeu, ó? Cada um aqui cabe uma família, ó. Tá vendo? Cada um ambiente dele ocupa uma família. Tá vendo? Cada um ambiente desse aqui ocupa uma família. E tem bastante. O local é grande, ó. Tá vendo? Esse aqui é o Clube Sonho Verde. Tá vendo? Clube Sonho Verde. Eu não sei se pode andar de pedalinho. Como que é o procedimento aqui? Ó, um lugar, um ambiente muito gostoso para passar uma tarde aqui, ó. Nossa. Entendeu? Ó. Isso eu digo, né? A gente vamos selecionar 50 pessoas. Eu vou ver com o algoritmo do Facebook como é que faz para promover essas 50 pessoas para ela ser sorteada. Ou eu mesmo fecho uma quantidade do meus seguidores aí e trago para cá, né? Que tenha disponibilidade de vir. Porque a pessoa vai ficar aqui, ela vai desfrutar desse lazer, desse dia aqui todinho, ó. Com direito à piscina, com direito, tem restaurante aqui dentro. Ó, tem restaurante, tem a piscina, tem a área da churrasqueira, né? Tem uma quadra lá em cima de futebol, um campinho de society que pode jogar uma bola, mas não vai vir aqui, vai ficar muito pouco tempo, aí não vai perder tempo jogando bola, né? Ó, tem uns passarinhos aqui, uns quero-quero. É isso aí, pessoal. Então fica assim.
Eu vou colocar as descrições tudinha para vocês, chegando lá em casa. Já vou jogar essa live no Facebook, né? Eu vou deixar privado por enquanto para quem está assistindo aí. E depois eu vou jogar ela. Aí nós vamos começar. Vou marcar o dia certinho. Eu já conversei com o proprietário. Ele disse que é para me ligar na segunda. Então eu vou marcar tudinho depois e vou. Por enquanto ele está privado. Tá vendo? Tá público, mas não tem as descrições certinhas ainda. Conto com vocês aí. Espero que dê tudo certo. Vai aparecer oportunidade, a gente vamos fazer esse tipo de evento aqui para nós se divertir. E mesmo que a pessoa não vier, ela pode acessar o canal e assistir o vídeo online lá ao vivo. Eu vou fazer com as pessoas aqui, nós se divertindo, passeando. E de uma próxima vez, quem sabe, é sua vez, você pega e venha. Alô, pessoal, tenha uma boa tarde, um bom descanso de sábado e um ótimo domingo para vocês aí.